Dentista, você já viu bruxismo em crianças? Nesse vídeo eu vou te mostrar 3 fatores que estão relacionados ao aparecimento de bruxismo em crianças. 3 fatores de risco que podem levar uma criança, um adolescente, a ranger, apertar e bater os dentes. São muito graves, muito interessantes e eu tenho certeza que o fator número 3 você ainda não ouviu falar. Eu sou o professor André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo, DTM e neuropatias. E aqui neste canal você vai ter muita atualidade baseado em ciência para te ajudar a organizar o raciocínio, diagnosticar mais rápido, com segurança e tratar seus pacientes com resultados excelentes. Então já aproveita, já curte esse vídeo, já segue o canal para não perder nenhuma dica diária de consultório nessa mentoria gratuita que eu tô te dando aqui todos os dias. Mas vamos lá, vamos aqui para o meu caderno para aprender 3 fatores que podem levar o meu paciente com a criança, né, ou até mesmo adolescente, a ter mais chance de ter um bruxismo. Isso foi baseado num artigo científico muito interessante e nesse artigo citou vários fatores de risco. Esse artigo, inclusive, faz parte, né, tá dentro do meu todo o pacote de artigos científicos que eu leio, eu disponibilizo para os meus alunos da capacitação DTM Fácil, e inclusive esse artigo está disponível lá, onde eu falo não só de 3 fatores, mas de todos os fatores citados nesse artigo aqui. Então vamos lá, qual é o primeiro fator relacionado, deixa eu até escrever o título aqui para vocês entenderem, que é o bruxismo, no caso, em crianças, ok? Quais são os fatores que a gente vai avaliar? O primeiro deles, que é bem interessante, que até é um pouco chocante, mas crianças com ansiedade, olha isso, ansiedade e crianças com nervosismo tiveram mais chance de ter um bruxismo, e aqui principalmente um bruxismo do sono, tá? Ansiedade está muito relacionado ao bruxismo em vigília também, mas aqui a maioria dos estudos são feitos com bruxismo do sono em criança, principalmente por não ter muitos estudos em bruxismo em vigília ainda. Tá? Ansiedade é muito relacionada a bruxismo em vigília, apesar de não ter tanto estudo ainda com criança, mas tem em adultos. Ok, vamos lá. Ansiedade e nervosismo. Criança que fica muito tempo no computador, muito concentrada, muito nervosa ali, muito ansiosa, pode ter mais chance de ter um bruxismo, tá? Outro ponto interessante aqui. Olha que legal. Foi detectado que crianças que não dormem por muito tempo, ou seja, que têm poucas horas de sono, criança tem que dormir no mínimo 8 horas, 9 horas, aí depende muito da faixa etária da criança. Quanto mais nova, mais horas de sono essa criança precisa. Ela precisa de uma rotina de sono, dormir sempre no mesmo horário e acordar sempre no mesmo horário, inclusive nos finais de semana, e dormir bastante. Porque poucas horas de sono, 5, 6 horas de sono, foi mostrado que é um fator de risco para o aparecimento de bruxismo do sono nessa criança. Então, criança que dorme pouco, criança que dorme mal, é o segundo fator aqui ao aparecimento do meu bruxismo em crianças. Olha só essa informação que eu estou te passando para você. Agora, o terceiro fator que você não sabia, que eu mesmo até desconfiava, mas não tinha total certeza, que foi comprovado através de uma pesquisa científica, é esse aqui. Então, vamos destacar para vocês. O terceiro fator que pode levar uma criança a ter um bruxismo é um sono com luz
acesa, tá? Ou ainda um sono com ruído no quarto, com barulho no quarto. Então, olha essa informação. Criança que dorme com luz muito acesa ou tem muito barulho no quarto tem mais chance de ter um bruxismo do sono. Então, vamos melhorar o quarto dessa criança. Tudo bem, pode botar uma luz clara no canto. Não é para dormir com luz acesa. Uma luz clara, uma cor mais clara, um amarelo mais claro, um azul mais claro. Tá? Um rosa mais claro, mas não luz acesa, não muito barulho. Essa criança não pode dormir ouvindo barulho, ouvindo música. Não, é silêncio, é luz baixa ou sem luz, se possível, né? Porque são fatores que podem potencializar, podem agravar, podem levar essa criança a ter mais chance de ter um bruxismo aqui do sono. Então, ansiedade, nervosismo, poucas horas de sono e sono com luz acesa e sono com ruído são 3 fatores que podem levar essa minha criança, o meu paciente, a ter mais chance de ter bruxismo. Então, na consulta que você vai avaliar, você precisa perguntar isso para os pais. Precisa perguntar essas informações de sono, de hora de sono, de qualidade do sono, de barulhos, luzes, de ruídos no quarto do meu paciente. Se você não sabia nenhuma dessas informações aqui, segue já o canal para não perder mais nenhuma informação e já curte esse vídeo aqui para te manter atualizado, para você ser referência, para você ser número 1. Se você quer ser o número 1, você precisa vir comigo, você precisa se capacitar nesse assunto. Não adianta mais, não é só placa oclusal que resolve tudo. Placa não resolve tudo. Essas placas moles ainda, pior ainda. Você precisa de uma organização de raciocínio, você precisa de segurança, você precisa diagnosticar com mais rapidez, tratar melhor. Você precisa de evidência, vestir o seu jaleco da evidência. E é por isso que eu trago artigo científico toda hora aqui nesse canal. Não perca nenhum desses conteúdos, segue o canal e curte esse vídeo e vem comigo que a gente vai aprender cada vez mais aqui. No próximo vídeo você vai aprender mais sobre o universo de bruxismo, entendendo os tipos diferentes de bruxismo que possam existir aqui. Um grande abraço, a gente se vê no próximo vídeo. Não esquece de seguir o canal para não perder esse conteúdo. Um grande abraço, até mais!